Caralho. Acho que é ela. Eu vou ver se tá tudo bem. Lá de cima. Ali, parece que é ela. Vou lá conferir. Certo. É o Drew! O que tá rolando? Ela matou ele, caralho! Vamos achar ela! Pronto.
Tira ela da toca! Puta merda. Tô achando nada. Ele achou alguma coisa. Para.
que é ela. A gente vai ver o que foi. Vai, garota. Ela não tá aqui. Vamos. Vivi! Você já era.
Sair daqui. Deve dar pra sair por ali. Estação de TV, caralho. Achei que fossem cicatrizes. Acho que os intrusos estão trabalhando com eles. Não baixa a guarda. Ele tá aqui! Vi ele entrando naquela casa! Vai lá! Anda logo! Encontraram ele. A gente ajuda? Não. Ela tá aqui. Mantenha a posição. Parece que ele achou algo. Já, achei ela! Pega o caminhão!
deles e descobri. Vem aqui! Ugh!
porra você tá fazendo aqui? Achou que eu fosse deixar vocês sozinhas? Jesse. Cadê a Dina? Tá segura. Só passando mal. Passando mal como? Ela tá bem. Merda, tem muita gente. Você tá muito machucado? Eu vou ficar bem. Seus amigos me fizeram sair na pressa, sem aviso nem nada. Me disse que você não veio sozinho. Deixa o sermão pra depois. Você é um perfeito idiota, sabia disso? Sabia. Beleza. Tá vendo o caminhão? É esse o seu plano? A gente tem que se afastar daqui. Tá. Tá pronta? Tô. Aí, fica ligado. Ah, que merda a gente tá procurando? Intruso. Da esquerda, é meu. Essa merda de novo? Acho que eu vi alguma coisa. Vamos conferir. Tô de olho aqui. A gente tá procurando. Intruso. O da esquerda, hein, meu? Essa merda. Acho que tem alguém aqui. Vamos vasculhar a área. Eu dou cobertura. Achou alguma coisa? Tentando! Dois! Jesse!
Você tá bem? Melhor que nunca. Beleza, acho que tá limpo. Vem, te ajudo. Valeu. Por aqui. Beleza. Dina! Ei. Ai, meu Deus. Jesse. E aí, Dina? Ah, ei. Você tá bem? Nada que uma boa noite de sono não resolva. É melhor a gente entrar. É, verdade. Entra. Com calma. Como que a Maria não te parou? Eu saí de fininho. Se um amigo tá com problema, eu venho. Você tá passando mal? Ah, é. É só uma dor de barriga. Vem. Vou te ajudar a sentar. Não. Não precisa fazer isso. Ah, cala a boca. E aí, quando saiu de Jackson? No dia depois de você. A neve estava pesada quando passei pro Oregon. Passei 18 horas por dia andando nas últimas duas semanas pra te passar. Júlia? Posso só dar um presente pra ela e pronto? Eu sei, ela quer que eu me desculpe. Paulo? Hein? Tá me ouvindo? Tô. Tô bem. Tá bom. Enfim, esse gelo todo... Cara, quer dizer, eu ia esquecer o meu aniversário se ela não me lembrasse. Você devia pedir desculpas. Eu só disse... Certo. O que está rolando? Nada. Por quê? Eu percebo quando você está mal. Ah, é muita coisa na cabeça. É só dizer se quiser conversar sobre seus problemas. Tá. Uns retardatários. Quantos? Só um punhado. Quer tentar a mão com ela? Tem certeza? Tô bonzinho hoje. Tá vendo aquela placa? A vermelha? Tenta acertar. É um bom jeito de tirar os infectados. Mira mais alto. Deixa espaço para a bala descer. Saquei. Merda! Você tem que compensar a descida do projétil. Prontinho. O som está atraindo eles. Estamos patrulhando. Vamos fazer a limpa. Vai sem pressa. Prontinho. Tem mais alguns. Peguei. Gostei disso. Faltam dois. Já foram todos. Geralmente tem mais pra cá, se quiser atirar mais. Tá. De onde estão vindo? Hordas gostam de passar por aqui no inverno. Sempre acabam deixando para trás uns retardatários. Vão pelas mesmas rotas todo ano? Tipo migração ou coisa assim. Como isso funciona? Bom, a pressão barométrica chega a uma certa temperatura.
Merda, eu não sei de porra nenhuma. Você é das boas. Impressionado. Acho que tá limpo. Deve ter mais por aqui. Aquilo perto dos elevadores de esqui? Olha bem pra lá. Debaixo das gôndolas. Perto da torre. Tá vendo? Ah! O que você acha? Lindo. Falta. Sem pressa. Você vai achar. Ah, qual é? Tá melhorando mesmo. Boa. Tem que ficar por aí. Muito bem. Eu não tô vendo mais nenhum. Eu também não. Beleza. Bora entrar. Vê se o Joey voltou. Claro. Passa pra cá. Aí, valeu mesmo. Era o que eu precisava. Tranquilo. Primeiro as damas. Não é pra eu falar nada. Mas o Joel tá preocupado. Não. Não tem por que se preocupar. Eu sei que não. Mas se você não falar nada, ele vai achar que tem algo errado. Eu falo com ele. Tem que ser mais do que oi e tchau. Os tiros lá fora foram vocês, né? Eram só uns retardatários. E a Ellie testou a minha mira. E aí, gostou? Aham, gostei. Tô vendo que você ainda não teve a chance de trocar as cordas. Eu não sabia que era pra trocar. Mas é... A gente pode arranjar novas. Tem uma loja de instrumentos perto. Aposto que tem coisa de violão. Já está na hora mesmo de dar uma vasculhada naquela área. Posso ficar de vigia. E aí, topa? Bora. Então, vambora. Não quer vir mesmo? Vai lá. Ele tá esperando. Tá. Bora lá. Beleza. Comigo, garota.